A atriz Suzana Vieira de biquíni esbanjou boa forma e encantou na rede social. A artista Suzana Vieira mostrou em sua rede social como está aproveitando o dia ensolarado e impressionou com sua beleza. Usando um biquíni, Suzana Vieira deu um show de boa forma na água e encantou. Boa tarde! Água e sol quentes, disse ela na legenda. Nos comentários, os seguidores logo cobriram a famosa com muitos elogios. Diva, admiraram a atriz Suzana Vieira, surpreendeu a sua legião de fãs e admiradores ao compartilhar um clique colocando as suas curvas para jogo em um maiô cavadíssimo. Na ocasião, a veterana ainda fez referência à sua personagem Branca Letícia, de Por Amor, e conquistou centenas de elogios dos internautas. Os fãs. Linda, falaram outros. Em outro momento, escreveu Suzana Vieira na legenda da publicação, destacando toda a sua jovialidade e coxas grossas para o registro praiano, além de ressaltar todas as suas curvas dançantes para a câmera. Nos comentários, os fãs deixaram uma chuva de elogios para a consagrada atriz. Suzana, você é uma graça, elogiou uma internauta primeiramente. Queria beber da água que essa mulher bebeu, viu? Sangue de Jesus, que perfeição, disparou outra admiradora de Suzana Vieira. Olha as pernas torneadas da Suzana, gente, enalteceu outra, dentre várias mensagens positivas para a estrela da TV. Inscreva-se para acompanhar as melhores notícias dos famosos aqui no nosso canal Notícias Praia e Sol.